Hoje o Entre Elas veio passear aqui em Rolândia, conhecer esse pequeno monumento, esse pequeno palácio que a Lu criou pra gente, a Lu Store. Não sai daí, vamos conhecer de pertinho. Lu, muito obrigada por me receber aqui na sua loja maravilhosa. Daqui a pouco o pessoal de casa vai poder ver as cenas aqui do quanto ela é linda e maravilhosa. E eu já te conheço há algum tempo, né? Mas eu acredito que nem todo mundo que tá lá em casa assistindo a gente sabe da sua história. E a gente tá aqui pra isso, pra contá-la. Contá-la e mostrar como foi a Lu, que era da Lu e hoje Lu Store, como ela nasceu e como foi chegar até aqui esse castelo lindo que você criou pra gente. Conta pra gente como foi toda essa... Pode conversar que a gente tá com tempo, pode contar. Ah, seja bem-vinda. Ah, obrigada. É muito bom estar entre elas. A história da Lu Store é uma história linda que eu amo de paixão. Eu sempre tive muita vontade de ter alguma coisa que fosse minha. Acho que aquela questão de empreendedorismo sempre foi muito forte em mim. E você é uma grande empreendedora. Ah, obrigada. Com 20 anos, deu certo de comprar uma loja. Era uma loja pequena, uma loja de acessórios. E 2 anos depois, a gente incluiu roupa. Era uma roupa com valores mais acessíveis. Com o passar do tempo, eu fui sentindo que a minha cliente, ela exigia um padrão de qualidade maior, uma roupa mais exclusiva, um acabamento melhor. Fui pesquisando no mercado e há 14 anos já eu trabalho com as marcas que a gente tem aqui na loja. Tão desejadas. A Linda de Morrer é uma das marcas que a gente mais... agrada o público. O nome já diz tudo, né? Linda de Morrer. Antes dessas marcas maravilhosas, maravilhosas com que você trabalha hoje, antes da loja maravilhosa, antes da loja se transformar em uma Ferrari, havia um Fusca. Havia um Conta Fusca. A história do Fusca havia pra um gente. Fusca. Nós trocamos a loja por um Fusca. Tudo que eu tinha na época era um Fusca. Sim. E a dona da loja, que era a loja só de acessórios, aceitou trocar a loja no Fusca. Pelo Fusca. Era um Fusca velho, soltava fumaça, era horrível. Não era um Fusca moderno, igual hoje tem Fusca antigo. Não, era um Fusca fusquinha mesmo. E aí, ela trocou a loja no Fusca. De todos os meses, a gente veio crescendo. Eu sempre tive paixão pelo que eu faço. Essa é a história da loja. É uma história de superação, de crescimento, de paixão mesmo, assim. É mais do que um comércio. Eu espero que a minha loja, o que eu quero, que eu desejo, é que ela seja a extensão do guarda-roupa, a extensão do quarto, a extensão da sala da minha cliente, que ela se sinta em casa aqui. Eu sei que se sentem, né? A gente conversa bastante no dia a dia e também as pessoas que acompanham o seu Facebook e percebem esse contato que você tem com as suas clientes, né? Porque desde as frases motivacionais ali, bom dia, hoje o dia tá lindo. E é muito transparente também a forma como que você se apresenta para as suas clientes dessa forma, né? Hoje choveu, hoje aconteceu isso, hoje o clima tá assim, não só a exposição de peças e peças e peças, que é claro, todo mundo quer ver, todo mundo quer ter, mas é muito legal você criar essa dinâmica de possibilidades, porque existe o lado humano em todo o comércio, e eu acredito que o lado humano da Lu Store é bem latente, ele é muito humano justamente pela pessoa que você é. Por essa personalidade, né, irreverente, essa personalidade que se entrega, né? Muito bom ouvir isso de você, muito legal, é muito bom. É realmente isso, eu quero que, como a questão da roupa seja uma extensão do guarda-roupa, eu quero que a minha cliente seja uma extensão de vida pessoal mesmo, a ideia das frases motivacionais, que eu realmente sou apaixonada, é isso, é me conectar de alguma forma humana, que as pessoas, que as minhas clientes, elas consigam me ver além do glamour da moda,
Que a Sim. moda tem isso, tem a questão do glamour, do imediatismo, do que tá na moda, eu preciso pra agora. É muito legal isso. Sim, mas acredito muito, essa frase é até uma frase que eu já vivo que você postou. Que mais importante que a roupa que você veste é a vida que você veste dentro da roupa. E é bem isso que você falou. Então, as roupas representam um estilo, são, né, representam a nossa personalidade, mas ainda o mais importante é viver bem dentro da roupa. E, assim, da mudança, que foi uma mudança física de endereço, até a Lu história aqui, que, gente, o que é essa loja? Agora, vamos falar de arquitetura, vamos falar de design. Quando você viu a construção desse prédio, você já sacou, falou, ali vai ser a nova Lu Store? Eu não sei se é em função de minha personalidade, Luciana, jeito Luciana de ser, ou se tá nessa questão do empreendedorismo, do profissionalismo. Eu sempre tive muita coragem. Sim. quase que pular de paraquedas. E quando eu vi esse prédio, nossa, com certeza absoluta, eu falei que, nossa, minha cliente merece um lugar assim. A loja merece um lugar assim, em função do estilo, do perfil arrojado. E é a realização de um sonho. Estar aqui é a realização de um sonho. Imagina, é Sim. o que você falou de um Fusca, eu considero como uma Ferrari. Com certeza. Entrar aqui dentro todos os dias é maravilhoso. É um presente de Deus para mim. É mais do que o que eu poderia ter feito profissionalmente. É um presente de Deus. Que bom que você sente assim. Mas eu vou te contar uma coisa. Antes de conhecê-la, de conhecer a Lu Store, teve uma vez que eu aqui passeando por Rolândia, nós passamos em frente à antiga da Lu, aqui na rua ao lado, e eu lembro que eu vi, assim, aquela vitrine, que já era um sonho, que era um sonho. E eu lembro que eu vi no balcão um prato com cupcakes. E assim, isso há um bom tempo, há algum tempo, acho que poucas pessoas já tinham tido o privilégio de morder um cupcake. Então assim, são mimos, são valores, são situações em que você está oferecendo para o seu cliente o melhor realmente, né? E aqui na Lu, olha gente, vocês podem vir aqui o dia que for. Tem um bolinho, tem um café, é um café fresquinho, é uma bandeja arrumada, é um carinho muito, muito especial com todas. Isso realmente faz a diferença. Isso é seu? É Lu? Ou isso é marketing? Fala a verdade. Olha, eu te peguei. Eu acho que isso é meu. É meu. É meu, da minha equipe. As pessoas que trabalham comigo, elas me conhecem, sabem como eu gosto de fazer, como eu gosto de viver, e elas aderem a isso. Hoje o café é impressionante, mas é uma particularidade aqui da loja. Se o café não tiver quentinho, as meninas que trabalham aqui falam: ah, esse café não tá bom. Sim. Elas têm esse senso. Isso não é, um cuidado, é simplesmente, né, fazer um café e colocar lá. O café tem que estar no ponto, tem que estar quentinho, tem que estar forte, tem que estar o café agradável ao paladar. Elas se preocupam com isso. E assim, eu não conseguiria isso sozinha. São muitos detalhes que eu tenho que cuidar. Então assim, ter a minha equipe fazendo parte de um sonho é inexplicável, assim, é de grande valia, é muito importante para mim. Lu, você tá sempre também, agora que você mencionou a equipe, que daqui a pouco a gente vai entrevistar as duas, elas estão aqui escondidinhas, fazendo assim que não vão vir, não, mas elas vão, a gente vai pegá-las de jeito daqui a pouco. Você faz bastante cursos, né, Lu? A gente, né, troca umas informações a respeito disso. E esse feeling de lidar com a equipe, de abraçar uma causa. Esses dias até, você estava, vamos contar aqui para as pessoas, com a sua equipe passeando na Oscar Freire. Então, né? Já precisa falar mais do quê? Você botou as meninas no avião com você e as levou para passear, para ver qual foi a sua intenção quando você fez isso, quando você levou elas para ver, assim, que é um grande polo, uma grande referência das marcas com que você trabalha, das clientes que você tem. Qual foi seu intuito ao levá-las para essa viagem com você? Aí entra, eu acho que a Lu, que gosta do mimo. De uma certa forma, eu queria mimá-las, porque eu sei que é legal, divertido ter esse acesso no,
no point da moda no Brasil, que é Oscar Freire, que é um sonho de consumo. É muito bom estar ali, né? As cafeterias, o mundo da moda. As vitrines. Tá ali, as vitrines, as plaquinhas com as ruas, Radock Low, quem que não ama? É, e a outra vertente é o caso delas se conectarem mesmo, porque geralmente em troca de coleção o que acontece? No inverno é azul marinho, cinza, preto, vermelho, roxo. Ah, de repente, tira tudo isso das araras e vem o pink, o amarelo, o azul turquesa. É, tem que ter uma mudança aqui de conceito, uma mudança psicológica. Então, quando elas têm contato com isso lá em São Paulo, quando elas chegam aqui e a roupa chega junto, elas chegam com toda a informação do que realmente vai usar. Elas têm, elas estão mais centradas, mais certas de que aquilo que eu trouxe de São Paulo é realmente o que vai ser tendência no mundo da moda. Sim, e você usa muito a cidade, então, também como referência quando você a visita. Você acha, porque assim, eu acredito muito nisso, eu defendo essa causa. Que o que você come, o que você escuta, os lugares que você vai, essa observação toda reflete no nosso dia a dia e no nosso trabalho, né? Ainda mais no nosso trabalho, ainda mais com essa relação. Porque antes, a gente está aqui, né? Rolândia, Arapongas, então as capitais, existe essa distância física, mas hoje não se perde mais tempo em questão o que está se usando na moda lá, está aqui na sua loja hoje. O que a atriz da novela está vestindo lá, você tem aqui hoje. Então, essa distância quase que foi anulada. A gente vê nos Instagrams os perfis, você não sabe dizer se é de uma loja pequenininha do Paraná ou se é de uma loja de uma capital, né? Do Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba, enfim. E essa distância que, ao mesmo tempo que já foi aniquilada, que não existe mais, e essas referências, você consegue perceber que desde o começo você já tinha isso? Ou você acha que você se adaptou ao progresso também? Ah, eu acho que foi mais adaptável. A moda, ela tem o mundo da moda no Brasil, por exemplo, o lançamento da minha coleção de verão foi em junho. É muito cedo, ainda está fazendo frio, apesar de nós não termos inverno. Mas eu tive que me adaptar. Eu pessoalmente acho que é muito cedo. Mas é aquilo que você falou, hoje a distância não existe. A internet, os Instagram, as redes sociais, enfim, estão aí, mostram que vai ser tendência. E a tendência, quando sai lá, já tá na aqui. Internet, ela já está aqui. Aqui, já pode usar todos os hashtags. Pode usar todos os hashtags. Ô Lu, e vamos falar então de moda, de coleção. Como que você se sente quando vai comprar para escolher a peça, para escolher a marca, uma nova marca? Qual é seu filtro hoje, depois de 16 anos de loja, de moda? Qual é o meu filtro? Acho que é questão de olhar clínico mesmo, feeling. Às vezes a gente erra. Acontece. Mas na maior parte do tempo, as nossas clientes gostam bastante, a gente recebe bastante elogios dos nossos looks. Ah, realmente, é um dom mesmo. Então, Lu, vamos mostrar as suas peças, vamos mostrar a coleção que está maravilhosa. Eu mesmo tenho abusado dos modelitos, Lu Store, aqui no programa. E vamos então para o próximo bloco, a gente traz todas essas novidades, vamos mostrar a roupa, vamos mostrar do que a gente está falando e mostrar que a Lu está aqui e ela sabe o que faz. Até mais no Entre Elas.
Desperte o charme, a beleza e a sedução que existe em você. Na Linda Mulher, você encontra produtos exclusivos com design diferenciado e insuperável qualidade. Possui uma linha completa de lingeries, pijamas e acessórios para todo gênero e idade. Atendimento personalizado, propondo uma consultoria a respeito da melhor peça íntima, desde o dia a dia até uma ocasião especial. Aceita cartões Visa e Master e preços especiais para pagamento à vista. Linda Mulher, a diferença quem faz é você. Rua Uirapuru, 1032. Fone 3055-3474. Nada como boas novidades com um toque de classe para ficar ainda mais bela ou presentear pessoas queridas. Relojaria Sino de Ouro, 30 anos de tradição. Onde você encontra o que há de mais encantador em óculos, relógios, joias e semijoias, prata, perfumes, peças exclusivas para te deixar ainda mais elegante. Relojaria Sino de Ouro, Avenida Arapongas, 166. Fone 3252-2963. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Esse é o Entre Elas, de volta com o segundo bloco aqui na Lu Store, falando de moda. Moda, esse assunto delicioso. Estou aqui com a Lu, a gente já bateu um papo gostoso, a gente já contou a história da Lu, que hoje é Lu Store, e agora a gente vai mostrar o que tem pra hoje. O que tem pra hoje, Lu? Com essa maravilhosa arara aqui, muitas estampas. Fala pra mim, o que é tendência nesse verão? Ah, uma das tendências, que inclusive nós estamos apresentando ela aqui, é o tom pastel. É o azul clarinho, o verde clarinho, o rosa clarinho. Né? Tem o romantismo. Mas mais legal é que a tendência trouxe agora o romantismo fazendo um mix com o arrojado. Você joga uma bata, Percebi isso aqui, Lu. Uma bata, sim. Toda de seda, com rendinha, com shorts jeans rasgado, destroyed. E fica um look super atual. A tendência é essa agora. Eu percebi nesse modelo aqui, desse vestido, que está de arrasar. Que são as rosas, assim, muito, uma estampa muito delicada. A mistura desse tecido tecnológico, que é um neoprene, né? Que eu nunca havia visto na moda e agora é uma tendência. Com a seda da saia e um modelo tão feminino que é esse, com um bojo tão lindo. A ideia do neoprene é ela fica justa, ela se ajusta no corpo sem ficar vulgar, que é um tecido mais encorpado, ele dá um caimento melhor, então ele marca o corpo da mulher sem ficar vulgar. Estrutura, né? Mais estrutura. E aí fez o mix com a seda embaixo, ficou um look perfeito. Perfeito. Esse vestido aqui também me chamou bastante atenção. Um outro tecido diferente, um tecido nobre e com essa estampa impressa, uma estampa étnica. Lindo, um pouco do neon, né? Isso, que é todo, a maioria dos verão tem os tons de... o tom neon. Esse é o vestido da Farm. Que a Farm é uma marca que eu amo. É uma das marcas que a gente gosta muito, que ela tem uma estampa totalmente exclusiva. O que a Farm tem, dificilmente você vai encontrar em outra marca, em outra tendência. Ela tem uma tendência exclusiva dela, ela é bem arrojada e foge um pouco do conceito da maior parte das marcas. Eu acho que a Farm, ela tem um forte intuito, Ela expõe muito, assim, o estilo de vida.
não só o estilo da roupa. Exato. Mas é um mundo farm, ela cria um mundo. E é uma moda fabricada no Rio de Janeiro, então traz tudo a ver com o verão, né? E traz esse conceito de viva mais relax, viva com bosta, viva, né? Isso, com esse estilo. E é impregnado nas peças. Eu adoro que você tem aqui, farm, trouxe pra gente e deixa aqui pertinho. Não tem mar, mas tem farm, tudo bem, tá ótimo. Os shortinhos coloridos continuam ainda, ah, né? Sempre. Essa tendência dos shorts. Isso é perfeito, porque você pode colocar com t-shirt basiquinha, com chinelo e tá no sábado à tarde. Como você pode colocar com uma camisa de seda, um cinto lindo, uma sandália maravilhosa e você vai em qualquer evento, você tá bem arrumada com shorts. Lu, eu quero, depois que o Luciano mostre aqui pra gente, os seus cintos. O que são os cintos? Lu Store. Você tem um cuidado especial na hora de escolher os cintos? É uma coisa que, assim, já as suas clientes já estão esperando quando você vem, você traz? Porque você tem os cintos arrasadores. Sabe que eu nunca parei pra pensar nessa questão do cinto? Ah, mas a minha ideia é mais do que um cinto. É, você precisa ter uma identidade, você precisa levantar o look. A ideia dos cintos aqui da loja é que eles façam um look aparecer. Eles não passam, os cintos aqui da Louis Store não passam em branco. Todo mundo vê que tem um cinto ali naquele look. Cheio de pedraria, cores. Ai, maravilhoso. Esse outro vestido aqui eu tenho que mostrar, porque essa cor é demais, de linda. E um modelo que faz, assim, um corpo, né, também ajustado, lindo, feminino. Essa uma também graça, é outra tendência, o tricô. Sim. É um tricô para o verão, e ele se ajusta muito no corpo, e é na mesma questão do neoprene, ele não fica vulgar, ele fica justo no corpo, mas como ele tem uma estrutura maior, o tecido, ele não fica vulgar, fica lindo. Achei uma graça, super feminino, moderninho, sem ser piegas. O comprimento midi, tem algumas peças. Como que você acha dessa? A sua opinião pessoal? A minha opinião pessoal, no comprimento midi, essa coleção específica, eu fui para São Paulo e Rio de Janeiro fazer pedidos, e quando eu voltei aqui na loja, eu falei para as meninas, ou as mulheres vão usar saia midi, ou elas não vão usar nada. Porque há umas quatro coleções. Ela já vem. As marcas vêm tentando inserir o comprimento midi e é complicado. É aquele comprimento, gente, que fica ali no meio da batata da perna ali, né? Tem uma saia linda que eu amo. Ah, vamos mostrar então aqui a primeira. Ai, que linda essa estampa de suculentas. Olha, é super feminina. Uma saia, além de ser midi, ela é rodada. A ideia é sempre usar, a não ser que a menina seja alta e muito magra. A ideia é usar sempre de salto, porque ela corta um pouco ali a estatura. Então, sempre no saltão. Aí aqui você coloca. A ideia é colocar uma camisetinha basiquinha, que a gente chama de camisetinha podrinha, pra dar um ar descolado no look, não ficar aquela coisa tão certinha. Uma camiseta com uma mensagem bacana, uma mensagem transgressora também, pra fugir um pouco do visual careta. Exatamente, que ela de repente pode ficar. Pode ficar pelo comprimento, né? Porque a gente também cansou de ver essa moda da mini saia e como pegou a moda da mini saia, né? E, assim, acho lindo também, mas tinha que vir alguma coisa pra descer um pouquinho esse comprimento. Essa coleção, dentro desses 16 anos e meio que eu trabalho com moda, foi a mais democrática no que se diz respeito à saia. Tem a curta, tem a meio da perna, tem a secretária, tem a midi, tem a longa. Então, assim, tem pra todos os gostos e estilos. Vamos falar dessa que você tá usando? Porque é uma saia hiper tendência. A saia jeans, justinha e destroyed. Tá linda. Ela também é quase midi. Ela é um pouquinho mais comprida, um pouco para baixo do joelho. Eu gosto dela porque ela tem essa questão de... Ela ficou arrojada. Esses
destroyed dela, que é o destruído, né? O jeans destruído, deu um ar mais arrojado pra ela, ela perdeu essa a cara de certinha, de... E se você pudesse dar uma dica pra usar um look, seja saia ou calça, destroyed, o complemento, a parte de cima. Complemento. Você acha que deveria ser sempre mais sofisticado pra não ficar com esse visual todo... Ah, depende muito do estilo de quem vai usar. Eu coloquei essa blusa aqui, é uma blusa mais arrumada. Toda de pérolas. É, toda de pérolas, toda bordadinha. Ah, mas também fica legal com uma camiseta, igual você falou das frases. É, a ideia também de colocar, você pode colocar ela com uma camiseta com frase e um blazer mais fino por cima. Eu gosto fica também. Sofisticado, e um escarpão no pé. E um escarpão no pé. Ah, legal. Então, vamos lá pro outro lado, pra... Segunda arara, que também tá com umas estampas lindas, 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 lindas. Ai, que delícia. O rosê foi uma das cores que as pessoas se apaixonaram mais na nossa coleção. É, eu não sei se é porque tem a identidade da mulher, dessa questão do rosinha, lembra? É feminino, é muito fofo. Foi uma das cores que a gente mais, assim, teve aceitação das clientes. Uma bata dessa daqui, por exemplo, ela é perfeita com shorts destroyed, com shorts jeans. É porque eu acho que é aquela questão do balanço, você coloca uma coisa, porque uma calça rasgada, quem aí tá assistindo em casa, que a gente sabe, que fala, mas eu não compraria nunca uma calça rasgada. Eu lembro que a minha avó, tadinha, ela olhou pra mim e ela falou assim, mas você já compra assim a calça? Isso há alguns anos atrás. Mas tem certeza que ela já vem assim? Você paga já por ela? Já vem assim, paga por ela, paga pelo destroyed. E hoje a gente encontra em todas as lojas, de todos os estilos, os modelos com os rasgadinhos. E eu acho que o pessoal já tá aceitando mais, né? Mas a referência é, eu acredito, sempre colocar uma coisa que dê essa suavizada. No caso, essa bata rosa, com certeza. Uma peça que seja assim um pouco mais agressiva e uma peça mais delicada. É, pra fazer o balanço pra ali. Pra amenizar. Exatamente. Porque também ninguém quer andar por aí fantasiado de alguma coisa, né? Então exatamente. Entra um romantismo. Esse blazer... Tá? Com uma estampa linda. E ele tem a saia. Mostra pra gente. Conjunto é tendência? É tendência. Chama de... Deixa tudo combinado. É uma tendência muito forte de pôr a mesma estampa na parte de cima e na parte de baixo. Às vezes, chega a aparecer um macacão, se você tá com shorts e uma blusa, ou um vestido, se você tá com uma saia e uma blusa, mas vieram várias opções para usar conjunto. Esse conjunto tá delicadíssimo, a estampa tá linda, as borboletas, o tom, o corte, o acabamento da Yorani, que é fantástico. Exatamente. Sempre fantástico. Então, lindo, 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 lindo. Essa estampa de suculentas que a gente viu na saia, vale a pena mostrar de novo na versão do vestido, porque... Olha, se tem uma planta que é tendência no paisagismo, é a suculenta. É engraçado. Ela se casa, ela, né, no mundo da moda com a decoração. Porque, na verdade, é o que a gente estava conversando antes. É uma questão de estilo de vida, né? E não só uma coisa ou outra não se separa. Lu, tá tudo lindo, maravilhoso. Eu não tô assim, eu tô querendo provar as coisas. Ah, você vai ter que provar e mostrar. Então, como eu não me aguento, sabe? Eu acho que a mulherada ali fica em casa, fica coçando. Eu vou bancar a modelete aqui pra você e vou provar uns looks que eu escolhi. Posso? Vamos mostrar? Vamos lá. Então, no próximo bloco do Entre Elas, eu vou aqui desfilar uns modelitos pra você. Não sai daí. Em meio a tantos compromissos, precisamos reservar um tempinho para a nossa qualidade de vida e beleza. Espaço Cida Siqueira, sempre buscando técnicas mais modernas nos cuidados pessoais. Cortes, hidratação, penteados e maquiagens, químicas em geral. Manicure e pedicure com utilização de produtos esterilizados e descartáveis. Designer em sobrancelha, depilação, pacote especial para noivas. Agende um compromisso com sua qualidade de vida, pois é com responsabilidade e dedicação que estamos esperando por você.
Aparelhos de última geração para melhor atender o seu tempo. Espaço Cida Siqueira, Rua Falcão, 1050, Sala 2, Edifício Antares. Telefone 3055-2440. Nada como boas novidades com um toque de classe para ficar ainda mais bela ou presentear pessoas queridas. Relojoaria Sino de Ouro, 30 anos de tradição. Onde você encontra o que há de mais encantador em óculos, relógios, joias e semijoias, prata, perfumes, peças exclusivas para te deixar ainda mais elegante. Relojoaria Sino de Ouro, Avenida Arapongas, 166. Fone 3252-2963. Desperte o charme, a beleza e a sedução que existe em você. Na Linda Mulher, você encontra produtos exclusivos com design diferenciado e insuperável qualidade. Possui uma linha completa de lingeries, pijamas e acessórios para todo gênero e idade. Atendimento personalizado, propondo uma consultoria a respeito da melhor peça íntima, desde o dia a dia até uma ocasião especial. Aceita cartões Visa e Master e preços especiais para pagamento à vista. Linda Mulher, a diferença quem faz é você. Rua Uirapuru, 1032. Fone 3055-3474. Foi uma delícia, estar aqui na Lu Store com a Lu, que é uma grande amiga, uma querida, e falando sobre esse assunto que é tão delicioso entre elas, né, Lu, que é a moda. E Lu, você com tantos clientes em Arapongas, vamos convidá-las para vir até aqui, passa um endereço pra gente. Prazer é todo meu de estar aqui entre elas. Deixo aqui o meu convite para vocês conhecerem a loja em Rolândia, na rua Hugo Maria do Vale, número 222. Vai ser um prazer recebê-las. Com certeza, é sempre um prazer estar aqui na Lu Store. Obrigada, Lu. Esse foi o Entre Elas e até a próxima quarta.